Galera de Teresina, amanhã tem o jogo beneficente, hein? É amanhã às 19... Peraí, deixa eu ficar na luz boa, peraí, patrão. É amanhã às 19 horas no estádio Albertão, tá? A entrada tem de 5 reais, tem de 10 reais e tem de 15 reais. E como é que entra, gente? É o seguinte, você tem que comprar um ingresso de 5, de 10 ou de 15, mais um quilo de alimento, chega lá, entrou e assiste lá nós jogando. E quem vai ter, Wins? Vai ter Israel Novaes, vai ter eu, vai ter Gabriel Galo, vai ter Tiro Lipa. Tem muita gente bacana lá no estádiozão. Vamos lá jogar, vamos lá assistir e ajudar as pessoas. É isso aí, amanhã. Rapaz, eu acho incrível o pessoal pedindo cortesia pra esse jogo. Meu Deus do céu, a entrada, 5 conto, cara. 5 conto é uma Coca-Cola, mano. Ei, ei.